Tá tudo estragado, o computador também. Essa mais verdade ou essa mais madura? Não, tá ruim, só os piquei aí, né? Tá bom, né? Tá aqui R$5, viu? O que dela tá bom. Dali tá estragado. Eu não gosto de comprar pique aberto, coisado não, do que é ficado. Ele não está, não.